Bom dia a todos. Que a paz de nosso Senhor Jesus Cristo esteja conosco. Na lição 15, que é a visita materna, André Luiz reflete sobre as observações de Clarêncio a respeito da reencarnação e conclui que ele não valorizou durante o período que ele esteve aqui na Terra essa reencarnação dele aqui por causa dos seus costumes. E com todas as coisas que já foram faladas nas outras lições, tudo o que aconteceu com ele, e com essa visitação, ele fica muito feliz ao ver sua mãe. A mãe e filho se abraçam, e a hora que eu estava lendo essa lição, uma emoção muito grande de receber a mãe, no qual ele sentiu uma energia muito forte. E essa alegria de receber sua mãe marca o início da sua melhora de consciência de todas as coisas que aconteceram com ele nas outras lições. E a mãe diz: filho, não te emociones tanto assim. Alegria também, quanto excita, costuma castigar o coração. Que também todas as emoções excessivas também não era bom para ele no momento em que ele estava. Sendo que sua mãe já estava num grau mais elevado. E os laços de amor materno e sua sublimação a favor dos planos do Senhor da vida é o que a mãe tenta mostrar para ele nesta visitação. Na lição 16, a confidência. A espera elevada requer mais trabalho, mais abnegação, informa que desde que retornou à Terra, trabalha intensamente pela sua renovação espiritual para conquistar o direito de ajudar aos que amam. A mãe começa a explicar para ele que o pai não está lá naquele lugar, que o pai ainda está no umbral por causa das situações, dos costumes que ele tinha lá na Terra. E quando ele desencarna, ele não ficou junto do nosso lar. Ele ficou muito tempo no umbral. E muitas vezes tentaram ajudar esse pai, mas esse pai estava com a elevação dele espiritual muito baixa. Então não conseguiram fazer com que ele pedisse ajuda de um jeito do coração, que chamasse atenção, que quisesse verdadeiramente sair daquele estado e receber ajuda. Então ele ficou lá muito tempo com as convivências dos habitantes umbralinos e já buscou amparo em 5 núcleos de assistência espirituais, inclusive no nosso lar, mas nem Clarêncio conseguiu atrair seu esposo para os ministérios de regeneração. E aí o André fica também pensativo que a mãe, sabendo de tudo que o pai tinha feito, e ela ainda ajudava. E acho que essa lição é a parte mais bonita. Você saber, depois que faz a passagem, que aí fica as coisas, eu acho, muito mais clara, e mesmo assim o coração generoso da esposa, né, de saber tudo o que aconteceu, e mesmo assim ela tentava ajudar. Como ela também tentou ajudar as filhas, mas o coração delas ainda não estava aberto para receber essa energia de luz, esses cuidados. E nessa lição, não é possível acender luz em candeio sem óleo e sem pavio. Não é possível a pessoa receber ajuda se ela não está com o coração aberto para receber essa ajuda. Na lição 17, em casa de Lísias, Henrique de Luma considera encerrado o tratamento de André Luiz e ele é convocado pelo ministro Clarêncio, que o autoriza a fazer observações nos diversos ministérios, exceto de natureza superior, o de elevação e de união divina. Depois, parabeniza ele e entrega uma cardeneta, que é o passaporte para que ele se ingresse nos ministérios autorizados. E ele fica muito feliz,
por causa que essa é uma nova etapa na vida dele, no qual ele passou por tudo aquilo e ele teve uma aceitação, né, e ele começou a enxergar as coisas com outro ângulo. E essa lição é muito bonita, por causa que ele não tinha uma casa lá, mas ele foi acolhido em casas de pessoas que também não conheciam ele, mas teve uma ligação muito gostosa, muito bonita, e ele começa a ficar nessa casa. Elísias pede ao ministro uma autorização para hospedar o companheiro em casa, e que é atendido. E André, ele é recepcionado por Dona Laura, mãe de Elísias, com muito amor e carinho. E ele começa a observar a casa pela sua simplicidade, do banheiro, a biblioteca e todos os cômodos da casa, toda a simplicidade que ele encontrou. E ele encontrou naquela casa a coisa mais importante, que é o acolhimento, que essa é a parte que eu vejo que tenhamos que ter um acolhimento na simplicidade das nossas coisas. E às vezes a gente lota a casa de tantos móveis, tantas coisas, e isso não tem tanto sentido. Então o interior da casa era muito bonito. Ele conhece a casa de banhos, banheiros, e vê que tem um conforto maravilhoso. E chega o momento da oração das 6 horas da tarde, que todos se acomodam, e é ligado um aparelho, ouve-se uma música muito bonita, e é um momento de elevação, que é o momento da oração. E a importância da aceitação dessa melhora nesse capítulo me chama muita atenção, porque é um marco, né? Depois da visitação da mãe e depois dessa acolhida na casa de Lísias, ele já está pronto para observar as coisas de uma outra forma e com o coração mais brando. Na lição 18, o amor é o alimento da alma. Então, após a oração, é servida a refeição na casa de Lísias. Comporta caldo de frutas, que mais merece, como um concentrado fluídico. E os moradores da zona do Mistério do Auxílio se despede com grande quantidade de energia. Dona Laura, em todos os ministérios, e o alimento se faz presente, variando sua densidade. No caso do Ministério de Elevação, onde se toma apenas sucos, e na união divina, substância inimagináveis. Eu fiquei pensando que no período de elevação não tem mais a necessidade do alimento. Melhor, aqui nós temos uma necessidade excessiva de comer, né? Então, já tomo café, já penso no almoço, já está no almoço, já está pensando na ceia da tarde, e assim sucessivamente. E lá, não vai ter essas composições, né? Mas o alimento maior é o amor. E aquilo que vem no fluídico. Você pode estar tomando uma água, mas o fluídico te preenche, te alimenta daquilo que você está precisando, de acordo com o lugar que você esteja. E no mistério de elevação, ou de união divina, pode ser que não precisa mais nem desse fluídico, porque você já está numa elevação maior. E a densidade do alimento é simples questão transitória. A alma se nutre de amor, que à medida que o espírito se eleva, dispensa o alimento físico. Nessa lição, amai-vos uns aos outros, não visa somente a prática da caridade, mas também a alimentação um dos outros no campo da fraternidade e da simplicidade. E aí nos mostra que não precisa de nada excessivo, e sim, o amor já é um grande alimento. Na lição 19, a jovem desencarnada, que é a neta de Laura. Ela desencarnou e ela não teve uma aceitação, ela ficou um pouco revoltada e ela não faz as alimentações junto com os outros na sala, porque ela emite muitos fluidos pesados e venenosos que se misturam aos alimentos, porque ela permaneceu no umbral por 15 dias. E foi vítima por uma tuberculose, e ela sente uma dificuldade de adaptação,
porque ela ainda ficou com o pensamento muito preso no noivo, na mãe e nas coisas que aconteceu. E ela não consegue compreender a aceitação dos outros que estão ali. Então, ela fica muito revoltada. E até aparece no filme uma mensagem, uma oração que a mãe faz, né, e mesmo assim não consegue comover o coração dela. E o André busca reanimar essa recém-desencarnada e ela cai em lamentações na casa da dona Laura por causa que ela ficou sabendo lá do noivo, né, que ele já estava com algumas ligações com a melhor amiga, e isso fez, né, com que ela ainda ficasse muito ligada aqui. E isso eu acredito que deve acontecer com todas as pessoas que ainda faz a passagem, mas não consegue se desligar das coisas carnais. E quando o coração fica muito preso na teia do amor próprio, permite que a dor ainda, fica ainda mais presente dentro de cada um. Na lição 20, Noções do Lar. Os lares, aqui nós temos, aqui no nosso, na Terra, então os nossos lares é cheio de muitas coisas, de vaidade, ciúmes, egoísmo e de muitas outras coisas. E os lares não estão baseados na harmonia e nos direitos de iguais. Então, o marido tem uma função, a mulher tem uma outra função, e aí depois, às vezes, tem até uma disputa de ego dentro dessa casa. E aí traz uma desarmonia nos lares aqui. E que lá no nosso lar não tem nada disso. Que a mulher é feita para... Ela tem as suas obrigações como esposa, missionária, irmã e também de cuidar dos filhos, mas não tem essa competição, não tem essa disputa de valores que tem aqui. E é muito mais tranquilo. E a atividade materna é baseada bastante valorizada no nosso lar. Ao cuidar das crianças, o serviço é o contato em dobro, que se dedica 8 horas de trabalho e trabalham na enfermidade, e ainda o estar junto é coletivo. E aqui as coisas são um pouco mais individuais. E lá no nosso lar as coisas são coletivas, todo mundo está junto, todos estão trabalhando junto, em comum da família. E nessa lição... apaga-se a beleza luminosa do amor quando os casais perdem o gosto de conversar e a troca de olhares. Quando tem os olhares, os casais aqui na Terra com a família, os olhares, as preocupações, também pode se criar uma elevação no campo da casa, porque todos vão estar coletivamente pensando num ideal. Não individual, que causa muito egoísmo, vaidade, mas o coletivo faz com que as famílias melhorem aqui. E são algumas noções que nós precisamos adquirir igual lá do nosso lar. Então, a lição 21 é continuação da palestra. Dona Laura relata que a compra da moradia é feita com bônus horas, e que cada família somente pode adquirir uma casa, que as construções são patrimônio comum controlado pela governadoria. Narra que o seu esposo Ricardo se retorna à colônia com 30 mil bônus hora, adquiriu o lar que hoje acolhe toda a família. E até bonito isso, né? Que bônus horas vem através do trabalho. Então, que é a construção da casa que eles conseguem lá é por causa do esforço do trabalho. Só que não tem uma conjunção de casa. Uma pessoa não tem 3 casas, um apartamento, uma chácara, um sítio. Então, se tem uma casa para acolher as pessoas daquela família. E a conjunção da energia que cria... sem busca de valores, busca de ter, mas sim ser alguém e ter uma vontade de ficar junto. E nos fala no Bônus Horas que tudo que precisamos,
ter, nós precisamos trabalhar. Então, aqui nós trabalhamos 8 horas, depois tem as horas extras e a remuneração é o dinheiro. Lá, os bônus horas são, são através do trabalho. Compreendemos que nada existe sem preço e que para receber é indispensável dar alguma coisa. Então, o trabalhador oferece no mínimo 8 horas de serviço e se desejar mais 4 de esforço extraordinário, atingindo o limite permitido de 72 horas semanais. Então, lá acrescenta que o nosso lar, se tem bônus hora da regeneração, quando o trabalhador despende esforço a benefício de si mesmo. E o bônus horas é o esclarecimento que torna o servidor mais sábio, porque ele vai se colocar a serviço do próximo. E com o trabalho a serviço do próximo, ele vai adquirir no bônus horas. E nós vemos na leitura que o André queria muito visitar sua família. E isso instigou ele a querer trabalhar. Mas como ele, no começo, ele ficou confuso a respeito desse trabalho, porque ele teria que estar bem para estar a serviço. Depois teve a melhora e ele conseguiu compreender essa importância do bônus horas, que é a nossa ajuda da elevação para crescermos no nosso lar. Então, na lição Saber Ouvir, André se encanta com a beleza do luar que incide sobre as flores belas e perfumadas do jardim da casa de Lísias e sente-se inefável sensação de paz diante de um aparelho que é transmitida às orações, que vem as notícias da terra para saber dos familiares o que passa por ali. Esclarece que a preocupação é com a atualidade da colônia, notas da espiritualidade superior ensinadas e música elevada que nos círculos terrestres o homem sofre com muitos sentimentos, mas sempre pelos familiares, esquece de cultivar a fraternidade com a família universal, exercendo a solidariedade somente com aqueles que considera seus. O saber ouvir. Quando a pessoa desencarna, fica numa confusão mental. E as lamentações daqui, o choro excessivo, confunde um pouco as pessoas que estão lá. E o André tinha muito essa preocupação de saber muito o que estava acontecendo aqui. E eles tentam explicar que ele precisa ficar naquele momento com aquele pensamento lá e esquecer o pensamento daqui. Porque se ele ficar fixado com o pensamento, com os entes queridos daqui, iam atrapalhar ele lá. E com isso, ele começa a compreender que a ligação dele lá, verdadeiramente, buscando oração, os trabalhos coletivos para ajudar o próximo, ajudou ele a parar de ficar fixado nesse pensamento da busca de fora e sim aceitar a busca interna. Que isso é a parte importante para conseguir buscar uma aceitação e um acolhimento maior daquele período que ele estava vivendo lá. Então, na lição 24, é invocado no amparo dos poderosos, das poderosas fraternidades luz que presidem o destino da América. Nesse período, nessa lição, eles avisam pela emissora que vai acontecer, que está para acontecer uma Segunda Guerra Mundial e para que todos se preparem para receber as pessoas que estão chegando lá. É um momento triste, mas
que todos possam ajudar todos os desencarnados que estão chegando por causa dessa situação que foi criada aqui na Terra. Lísias elucida que o apelo é feito pela radiofonia, porque, de modo geral, a maioria dos desencarnados não preside de forma idiomática para se expressar. Para os patrimônios nacionais e linguístico, permanece condicionada às barreiras psíquicas e que pouco se comunicam pelo pensamento. E ele pede que todos possam ajudar nesse momento, por causa que estava chegando muitos irmãos nesse momento lá no nosso lar. Na lição 25, Dona Laura oferece a André Luiz algumas sugestões, porque ele já está pronto para trabalhar e ela quer que ele possa aproveitar para ver com curiosidade, mas não tão excessiva, aonde ele pode se encaixar para o trabalho. Então, a ciência de recomeçar é mais nobre que o espírito pode aprender na hora que você está pronto para esse trabalho. E ela pede que ele medite no trabalho, que atire nele a primeira oportunidade e que se limite apenas para observar, mas que ele possa construir um círculo de simpatia e não se prenda a investigar sem espírito de serviço, que deve ser priorizado. Que muitos fracassos advêm da pesquisa a respeito das coisas alheias sem testemunho no bem, devendo ele observar e realizar que o Ministério da Regeneração se localiza na região mais baixa da colônia e que todos precisam de muita ajuda. E Dona Laura, diante da emoção e agradecimento de André Luiz, diz que não é por causa que ele está em sua casa, que voltará à Terra em breve, mas que estará ligados pelos laços de amizade e que continue trabalhando e animando e confiante em Deus, que finaliza lembrando, né? Que a ciência de recomeçar é da mais nobres que o espírito pode aprender. Na lição 26, relata o encontro de André Luiz com o ministro Genésio, com visitas ao ingresso ao trabalho, porque ele já está pronto para trabalhar. Então, é esperado sobre as recomendações do ministro Clarencio e de Dona Laura. O visitante esclarece que espera o apoio e a compreensão do ministro para ajudá-lo a transformar seu estágio de observação em oportunidade de serviço ao bem do próximo. E aí começa-se o trabalho. Quando o servidor está pronto, o serviço aparece. E é o que acontece quando nós vamos começar a trabalhar nas casas espíritas. Começamos só com palestras e aí, de repente, aparece o serviço quando o operário está pronto para trabalhar. Vou falar que é o que aconteceu comigo, né? Mas é muito bom, porque você vai numa preparação. E a hora que o bem maior acho que você está preparado, né, o trabalho aparece. E isso é excelente, porque faz parte também de uma evolução pessoal. E é muito bom. Então, o trabalho, enfim, na lição 27. Então, ele descreve as emoções dos primeiros momentos que André Luiz abraça o trabalho humilde no Ministério da Regeneração. Nas câmaras de retificação, diversos espaços ligados entre si comportam verdadeiros despojos humanos, que se apresentam pessoas que gemem, que soluçam, que falam, que sentem muitas dores, e que nesse lugar é o lugar onde se precisam de muitas pessoas para ajudar. E que no ambiente das câmeras há desconfortável dor das emanações mentais dos enfermos, dos pensamentos, de tudo aquilo que está preso dentro da pessoa,
vai colocar para fora. E isso é colocado, vamos dizer, aquilo que nós pensamos é... sai um fluido daquilo. E dos pensamentos negativos, esses fluidos têm cheiro e têm cor. Então, nesse lugar, vamos dizer que fica um pouco contaminado com essas secreções. E é nesse lugar que precisam de muitas pessoas para ajudar. E o André começa a fazer o seu trabalho maravilhoso nesse lugar. Em serviço, 28. Anota a boa vontade de André Luiz de trabalhar com o espírito de servir e revela as razões da presença de Narcisa nas câmeras de retificação, em plena atividade. André ouve os samaritanos informarem pelo rádio que vão chegar algumas pessoas e precisam de pessoas para ajudar até de madrugada, porque está com falta de funcionários, vamos dizer assim. Então, Tobias esclarece que os espíritos resgatados no umbral têm os corpos e os perispíritos ainda muito denso, que precisam de muita ajuda, porque eles estão muito ligados ainda às coisas aqui da crosta, da terra. André se oferece para dobrar o seu turno. E Tobias esclarece que o máximo permitido é de 12 horas, mas eles aceitam que o André trabalhe para ajudar, por causa que estava com uma quantidade excessiva de pessoas. E André se lembra de sua mãe, do Ministério Clarencio, de todos que intercederam a seu favor, e ele se sente feliz em estar correspondendo às expectativas a seu respeito, porque é o também que aconteceu com ele, teve quem ajudou, teve quem conduziu, e ele se sente pronto para fazer o mesmo. Então, a visão de Francisco, 29. Narcisa se esforça para acalmar Francisco, enfermo, que pede socorro para livrar-se do monstro que o persegue e dos germes que o devoram. E ela fortalece com palavras de incentivo e diz que somente ele pode ajudar naquela situação. Fortalecendo mentalmente, eles aplicam passe, dá água magnetizada e ele se acalma um pouco. E eles revelam que Francisco foi apegado muito ao corpo e ele desencarnou num desastre por imprudência dele mesmo. E na sepultura, ele teve muita dificuldade, ele queria erguer o próprio cadáver e ele não aceitou ajuda naquele momento das esferas superiores e ele sofreu muitos ataques. E ele afasta da sepultura e começa uma peregrinação nas regiões inferiores do umbral. Mas seus genitores, com créditos espirituais, intercedem a seu favor e os samaritanos vão buscá-lo e ele fica nesse lugar. E o monstro que persegue na visão mental dele é o próprio estado que ele fica, de ficar muito ligado com as coisas da carne, e esse monstro fica aterrorizando que são os próprios pensamentos e as visões mentais que ele tem por causa da situação no qual ele ficou muito ligado. E como acontece com todos que cultuam a veste carnal e lutam desesperadamente para conservá-la após a desencarnação, conclui que o sono é profundo na maioria dos espíritos, mais que a crisálida cola-se à matéria inerte, mais a borboleta alcança voo. Com a melhora de Francisco, né, depois que ele conseguir ter uma aceitação daquilo que aconteceu e conseguir sair um pouco da confusão mental, com a ajuda dele mesmo, que lá não tem como você receber uma melhora somente com a ajuda dos outros, mas a melhora maior é a sua interna. Você que precisa elevar o pensamento, tem que buscar a Deus, tem que melhorar para ter essa melhora
nesse momento lá de Francisco. Então, na lição 30. Então, adverte os pais com muita preocupação em acumular riquezas materiais para a família, descuidando-se da formação moral dos filhos. Nessa lição, Paulina lembra que a família é uma experiência de Deus e concede que todos, para que aprendamos a perdoar, que a paternidade e a maternidade são oportunidades para se exercitar. E que os lares da terra são candidos de purificação, e a família é uma só, sob a tutela do Pai único. E que o Egberto, que tinha acabado de chegar, era apenas um filho leviano necessitando de esclarecimento. O que que acontece, né? Egberto chegou lá no nosso lar, precisando de muita ajuda, só que ele acumulou riquezas e deixou de educar os filhos. O que que nós temos que deixar para os nossos filhos hoje? Não são os nossos bens materiais, mas nós temos que deixar os nossos exemplos corretos, as nossas experiências, nossas vivências, porque disso os nossos filhos vão saber caminhar. Quando se perde essa visão de crescer e damos só para os nossos filhos coisas materiais, e se o filho já tem uma personalidade meia confusa, vamos dizer assim, então fica-se muito grudado nas coisas materiais. E esquece que o que é o mais bonito entre a família é crescer espiritualmente, em graça, em mais ou menos isso. Só que aqui mostrou que ele ficou muito preso às coisas que o pai deixou, então ele ajudou, né, de alguma forma, a fazer alguma coisa para esse pai ir mais cedo, vamos dizer assim. Então, recorda que ele e a esposa se sacrificaram para acumular riquezas e esqueceram de educar os filhos em atividades úteis, estimulando-se a tornarem preguiçosos, egoístas e somente com prazeres materiais. E Paulina sente que o pai está muito angustiado. E Narcisa esclarece que Egberto, na condição de médico, ele, irresponsável, apressou o desencarno do pai, por razões financeiras. Aplicou no genitor, quase moribundo, a chamada morte suave. E conclui, com raras exceções, a questão da herança gera sérias devassas entre as famílias. Quando temos um filho, nós queremos o melhor para ele. O melhor mesmo, você dá até o que não precisa. Só que o dar excessivamente causa no filho uma facilidade de ter as coisas. E essas facilidades, se a pessoa já tem um perfil, uma personalidade psicológica que não é adequada, pode se desviar assim. Dessa lição, né, o que que eu tiro de experiência prática até na clínica? Que nós tenhamos a consciência de dar para os nossos filhos aquilo que nós temos conta de dar. O que que nós temos conta de dar? Que é o nosso amor, que é a nossa vivência, que são aquilo que nós vivenciamos. Aquilo que nós temos de bens materiais, a criança também pode ter, mas também tudo num nível adequado, para não crescer uma personalidade arrogante, uma personalidade que tudo pode e que as coisas não são assim. E nós ganhamos esses filhos aqui na Terra, né? É emprestado. Então, nós tenhamos a consciência de que para esse filho crescer, ser um homem, depende daquilo que nós colocamos na educação diária deles. Eu quero agradecer a oportunidade de falar um pouquinho. Espero que vocês tenham compreendido e que semana que vem continua o estudo. Muito obrigada.